I never take anything for granted. Only a fool maybe takes things for granted. Just because it's here today, it can be gone tomorrow. And I guess that's why I cherish you so much, because you haven't changed. Essa cena irresistível, você já deve imaginar onde nós estamos, né? Ó. Estamos aqui no Callejón, comemorando o aniversário dessa bênção aqui, ó. Essa bênção aqui, ó. Aquele lá é o Shaolin do Sertão, que tá se escondendo. Não tem pra onde se esconder, Shaolin do Sertão. Estamos aqui degustando mais uma vez esses fabulosos burgers do Callejón. Segura na mão, Ana. Segura na mão. Segura. Olha o tamanho do bicho. Não, meu filho. Mola de cabeça dele, ó. Abre a boca aí, abre a boca. Hoje eu tenho algumas novidades para poder apresentar a vocês. Vocês sabem que eu sou militar aposentado, né, por invalidez, e eu não posso trabalhar aqui em Panamá. Só que o nosso país está chegando numa fase em que, se eu não fizer algo para ter dinheiro aqui, daqui a pouco o dólar vai estar batendo 5, 6 reais, e quando eu for converter o dinheiro para cá, eu vou praticamente passar fome. A verdade é essa, porque o Brasil está se afundando cada vez mais. O Donald Trump está levantando a moral dos Estados Unidos. Eu tenho que fazer alguma coisa para gerar dinheiro, mesmo que eu não precise trabalhar, não posso trabalhar. Agora, a única opção viável que eu vi até esse momento é fazer uma coisa que eu já comecei a fazer no Brasil, mas eu desisti porque conta de luz no Brasil, não tem como, cara. Para você pagar conta de luz no Brasil, você paga a conta de luz que você gasta, os impostos, que não são poucos, e mais a corrupção. Então, não tem como. Aqui em Panamá, eu pago a conta de luz do que eu gasto, e só. E aí eu decidi fazer o quê? Decidi trabalhar com moedas virtuais. Vou montar agora uma rigzinha. Para quem não sabe o que é uma rig, a rig é uma... Estou mostrando aqui para vocês uma foto agora. Isso aí é uma rig. É uma que a gente chama de rig de mineração. Você pega um computador e coloca ali várias placas de vídeo para que possa minerar moedas virtuais, e aí você troca por dólar, e aí depois você pode usar, ou então pode continuar negociando por moeda virtual mesmo. Aqui, como as coisas para comprar é muito mais barata, e você ainda pode importar dos Estados Unidos, que também sai barato, mas aí eu comprei por aqui mesmo, em Panamá, acabei de chegar lá do centro, da capital de Panamá, e comprei os meus produtos, que eu vou mostrar para vocês agora com o que eu vou fazer a minha rig. Vamos lá, vou mostrar para vocês aqui. Aí, ó, a minha rig é uma rig humilde, uma placa mãe ASUS Z170. Ela tem 7 saídas para a placa de vídeo. Só que no momento eu comprei 5 placas de vídeos. Uma Radeon 580, só que não é de 8 GB, eu comprei a de 4. Como aqui tem espaço para 7 placas de vídeo, eu também vou usar a minha GeForce, a GeForce que estava no meu computador. Já estou até minerando aqui, tá vendo? Tem ali, ó. Tá minerando nessa máquina. Por enquanto, estou minerando com o MinerGate, com o programa. Mas depois eu vou passar a minerar com o Claymore. Essa aqui vai ser a minha rig. Já está praticamente montada aqui. Vai ter que fazer alguns ajustes para poder adaptar as placas de vídeo. Aqui o ventiladorzinho em cima dela. Eu comprei um SSD de 240 GB. É o suficiente. Não precisa muita coisa. Uma memóriazinha Corsair de 4 GB. Um Core i7, que também não precisa ser muito forte. Não precisa ser uma coisa muito forte, não. Um mousezinho para poder ajudar. E uma bateria real de 1200 watts. Ela vem nessa uma caixinha. Agora eu vou fazer aquele famoso unboxing com vocês. Eu sei de uma coisa, ainda falta algumas peças, ainda falta os cabos para poder adaptar as placas de vídeo na placa mãe.
que senão não tem como encaixar tudo numa enfileirada, né? Porque elas são muito grandes. Você pode ver, essa aqui que é a menorzinha, já é o tamanho da minha mão para ela, já é grande. Esse total aqui, esses cabinhos eu importei dos Estados Unidos, não chegou ainda não, mas quando chegar eu mostro a vocês. Uma plaquinha dessa aqui no Brasil, você compra hoje ela por R$ 1.200. Essa aqui também tá beirando as casas de 1.000. E aí tem esses acessórios aqui, não sai muito diferente não. Essa placa-mãe aqui também foi. O total, eu sei que total disso tudo aqui, cinco placas de vídeo, a placa-mãe, com sete saídas para placa de vídeo. Essa aqui não conta, que essa aqui eu já tinha. O mouse, um SSD, uma memória Corsair de 4, a fonte e o Core i3. Deu um total de. Dá um foco. 2.097, mais o imposto de 7%, de 146 dólares, deu um total de 2.244. Sendo que uma rigzinha dessa aqui, ela gira por mês, aí dependendo do valor do Bitcoin, do valor da moeda que eu vou trabalhar, ela gira em torno de 250 a 350 dólares por mês, podendo chegar a 400 dólares. Entendeu? Então, eu acho lucro, né? Porque eu tenho que garantir algum extrazinho para poder me segurar caso o dólar aumente no Brasil. E vamos para o unboxing. MSI. Tinha até MSI lá que estava mais barata, mas só que estava variada, né? Tinha assim uma MSI da uma Radeon da marca Safira, uma Radeon da marca Asus, uma Radeon. Aí eu, pô, como já tinha a maioria da MSI, a MSI é uma marca muito boa, eu pensei, ah, vou comprar o padronizado, por via das dúvidas, né? Não tem que ficar botando um monte de coisa separada. Pronto, eu tirei aqui a placa, agora vamos abrir e ver como é que tá. Uma caixa preta com os manuais dentro, tá vendo? E aqui tem a bichona. Essa é pesadinha. Vamos abrir ela. Essa é a placona, a molecona. Sistema de refrigeração dela empombado. Aqui é uma abrir a caixinha. Ela vem com um envelopinho da MSI. É tipo uma carta, tá vendo? Show de bola. MSI, MSI. E aqui dentro deve ser uma. Ah, não, um CD de instalação e tudo mais. Isso. CD de instalação. Show de bola. Tem alguma coisa aqui. Pôster? Ah, não, esse aqui é o manual. Se fosse um pôster. Um Charizard ali. Charizard intelectual. Explicando como é que faz as coisas aqui. Adesivos. Olha os adesivinhos aí. Show de bola. Decalques. Manual. Em várias línguas. E o CD de instalação. Agora vamos para a placa-mãe. Eu falei com vocês, uma Asus Z170 Pro. Vamos abrir a bichona aqui. Aqui embaixo. Vamos ver o que tem aqui embaixo primeiro. Cabo. Assim, mais adaptadores, bagulhinho de colocar na gabinete que eu não vou usar, e manual, né? Os manuais, cadê a, ué, não tem esse de instalação? Ah, tá aqui dentro, CDzinho de instalação, beleza. Barulhinho de plástico novo. Aí, ó. Essa é a bichona. Como eu falei com vocês, ela tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete entradas PCI Express para poder
fazer a nossa rigzinha. E agora, para finalizar, temos aí o processador, né? Um Intel um i3, Intel Core. Está aqui no cantinho. Depois eu não vou tirar ele agora não, porque não vou usar ele agora. Mas ele está aqui. Aqui tem a memória, que não precisa abrir, porque memória sabe como é que é memória. Memória é memória. E o cartão SD, que ele tem entrada para SATA, que é o substituto de HD. O cartão SD ele é melhor, porque como ele não tem disco rodando, ele é um disco sólido, ele não tem risco de danificar. E a velocidade é bem maior. Então, mousezinho, né? Mouse todo mundo conhece. Mouse é mouse. Ah, é branco. Não sabia. É branco com preto. Então é isso, galera. Próximo vídeo que eu fizer, eu vou mostrar vocês montando a rig, beleza? Um abraço, fique com Deus e até o próximo. Ah, Verônica, ela tá dormindo, por isso que ela não tá gravando, que eu já cheguei tarde em casa.